todas muito bem-vindas, todos muito bem-vindos à nossa 21ª aula do Circo Escola Franco da Rocha, Malabarismo de Contato. E hoje, como a gente vai falar de equilíbrio com a cabeça, eu trouxe para vocês um pouco do trabalho dos artistas da Escola Acrobática da Tanzânia, que circulam o mundo com o espetáculo Mama África. E agora nosso alongamento, que hoje vai ser bem livre. Pescoço. Ombros. Peito. E coluna enrolando. Respira lá embaixo. Subiu desenrolando. A cabeça é a última que sobe. E respirou. Balança, balança.
esquecer um pouco, já se inspirou com o pessoal da Tanzânia, vamos para o contato de fato. Lembrando que nas últimas aulas a gente aprendeu e trabalhou os pontos do cucuruco, lá o centro da cabeça, os lados, o direito e o esquerdo. Também aprendeu os truques carinho nas nuvens, tirando leite de vaca e a borboleta. Hoje a gente vai aprender um ponto estático, que na verdade são dois, são as têmporas. Mas afinal, o que são as têmporas? As têmporas são esse lugarzinho aqui da cabeça, da lateral da cabeça, que fica entre a testa e a orelha. É um ponto bem fácil. E dá pra fazer de um lado, e dá pra fazer do outro. Bora praticar? Thank you.
E no desafio dessa semana, eu quero ver vocês treinando o ponto das têmporas. Um lado e o outro lado. E se estiver achando muito fácil, pode fazer um lado girando. E se continuar fácil demais para você, você pode fazer um lado girando e tampando os olhos. Forte abraço, até mais!